Bertolt Brecht é um importante dramaturgo e poeta alemão que foi responsável por uma guinada enorme no modo de se fazer poesia. Elogio da dialética. A injustiça vai por aí com passo firme. Os tiranos se organizam para 10 mil anos. O poder assevera, assim como é, deve continuar a ser. Nenhuma voz senão a voz dos dominantes. E nos mercados, a espoliação fala alto. Agora é minha vez. Já entre os súditos, muitos dizem: o que queremos, nunca alcançaremos. Quem ainda está vivo, nunca diga nunca. O mais firme não é firme. Assim como é, não ficará. Depois que os dominantes tiverem falado, falarão os dominados. Quem ousa dizer nunca? A quem se deve a duração da tirania? A nós. A quem sua derrubada? Também a nós. Quem será esmagado? Que se levante. Quem está perdido, que lute. Quem se apercebeu de sua situação, como poderá ser detido? Os vencidos de hoje serão os vencedores de amanhã. Do nunca sairá ainda hoje.